vamos fazer uma coisa mais natural hoje. Se você tiver qualquer dúvida ou qualquer observação, você me chama e aí eu falo pra você. Ah, mas eu gosto de perguntar, cara, porque eu acho que as suas observações são sempre boas. É, aqui, né, é aquilo que já desde os outros vídeos vocês lembram, né? Foi feita uma estrutura de alvenaria bem reforçada, que para muitos pode parecer até que é super dimensionada, né? Porém, o local, a capilaridade do local, a pluviosidade, a questão de ventos, tá? E a própria topografia... Pede que se exagere um pouco. Poderia ser mais humilde um pouco, mas como eu trabalho sempre com uma prevenção, porque eu trabalho com materiais orgânicos, com materiais que requerem você ter uma atenção especial para que nada, nenhum tipo de incidente ou acidente aconteça. Então foi bem dimensionada. Você vê que a estrutura de baldrame, né, que são essas toras de eucalipto que estão todas tratadas aí com Neutrol, né? Essas pretas, né? Essas pretas também são bastante fortes, todas elas amarradas com encaixes de dentes, né? Você vê que elas estão todas dentadas, né? Encaixadas e ainda pinadas num vergalhão que vai 1,80m abaixo da sapata, tá? Sim, legal. Isso tudo você já falou no outro vídeo, não custa repetir. E aí essa estrutura depois, que é essa principal, que seria o miolo da coluna, ela vai toda subdividida por tensegridade, que são jogos de tensão, né, entre as varas, para que você tenha realmente uma estrutura sólida e bastante segura, tá? Bastante sólida, não se mexe, né? Ela se move, porque esse tipo dela, de construção, na verdade, ele chega a ser até uma construção preventiva de qualquer sismo, qualquer tipo de abalo que tenha. Porque ela é toda modular. Então ela pode até ter, caso tenha um abalo ou um vento, sei lá, muito forte, ela vai ter um certo jogo, mas ela não vai cair, tá? Ela tem flexibilidade, mas ela tem resistência. É aquele coisa da gaiola. É a gaiola e a tensão, né? Primeiro vocês veem que todos esses encaixes, essas colunas são as flores colombianas, né? São 5 varas de bambu moçô, né? Que estão tratado. Aqui tratado, devidamente tratado, aqui nesse tanque que foi utilizado. E aí utilizado para fazer as colunas no método de flor colombiana. Todos esses esteios vai ter cimento dentro? Não tem central. Cimento dentro, tá, mas gente? Que olha, esses furos pra que são serve? Porque aqui, olha, essa principal, que é a do meio, né? Sim. Ela tem um vergalhão que vem lá da broca, tá? Ah, então é para integrar. Que vem lá da broca, passa pela broca toda, entra na sapata, que aí tem a rede de aço que eu mostrei da outra vez, que faz a sapata. Aí ela ultrapassa essa sapata com a rede e vem para a pilastra, que é feito toda com travelas, com sistema de ferragem. Tá? Uhum. Ela tem ferragem tanto no meio, uma ferragem de 2 polegadas, que é uma ferragem de edifício, na verdade, e mais 4 pequenas amarrios de ferro para dar sustentação à pilastra. Uhum. Essa aqui, ela vem até aqui em cima, mais ou menos, tá? Mais ou menos 1 metro do... É, se você puder ver aqui, ó. Tá, tô vendo. Desse lado, ó, você vê o furo, né? É. Vem esse vergalhão até aqui. Aí, esse furo é para encher de concreto. E chumbar essa estrutura do meio na estrutura de concreto. E na estrutura de madeira. Fica tudo fundido em uma coisa só. Depois a gente vem com as barras rosqueadas industriais, também de 2 polegadas, tá? E vai e chumba isso no baldrame. Depois, para isso não se mover mais, a gente vem e coloca novamente o cimento aqui dentro. A vara não tem cimento, tá? A vara, ela é oca. Entendi, tá. Ela não tem e nem vai ter, tá? Quando a gente faz uma estrutura um pouco mais simples, mais humilde, algumas daquelas emendas de cima e do meio, a gente também enche de concreto. Por quê? Porque daí a coluna
é uma coluna, às vezes, de duas varas só, ou uma vara, então é necessário uma certa sustentação maior. Mas nesse caso aqui, só essa chumbamento aqui de baixo, mais as tensões e os amarrações de toda a estrutura que vem com travessões, terças e agora ripamento e escoras, né? Ela segura totalmente, você vê que a construção ela está totalmente fixa, tá? Já amarrada por tensão, por... Tá, né? Ô Marcelo, o beiral de 1,5 m tem alguma... Ele não é segurança especial? Ele não é um beiral dentro dos padrões convencionais. Pois tá? É, então. Em primeiro lugar, a gente aqui ainda vai faltar, tá? É que nós estamos, na verdade, buscando adiantar o telhado primeiro, porque a gente está numa época de estiagem, então depois de telhado pode chover que a gente continua o trabalho. Tá certo. Mas aqui o que vai ter, em 1,20 m aqui, vão subir 3 colunas que vão engatar na ponta dessas três travessas aqui, tá? Lá vai ter 3 também, lá vai ter 3 também. Colunas que vão segurar. Aqui vão ter colunas tipo tesouras, saindo do meio ou de baixo, ainda não foi definido, para segurar esse beiral que de 1,5 m que vai aqui na frente. Então tá respondida a minha pergunta. Tá? É isso. Esse que eles estão cortando aqui. Esses aqui já foram tratados todos no fogo, tá? Que são os bambus que serão utilizados para ser o ripamento, para onde vai as telhas instaladas em cima. Vai ficar aparente. Vai ficar aparente por baixo. Por baixo, sim. Por baixo. Não vai ter fogo, então. Isso o Glaucio... Assim, inicialmente não, né? Não, ele pode depois decidir ele diferente. Pode decidir que venha um forro ou um acabamento para que tampe melhor a telha. É. Mas o bambuzamento, né, madeiramento de bambu, provavelmente fique várias partes visíveis, tá? É bonito, né? Visíveis, porque são... Acho que esse tá bacana. São bambus bem bonitos e isso tal. Isso aí é bambu comum, né? Esse aqui é bambusa vulgaris, que foi colhido aqui na torceira. Que é o que nasce. E foi tratado com fogo, você vê que eles ficam bem amarelos, né? É, isso aí é pra... E agora ele também vai ser tratado com um cupinicida, né? Uh-huh. Que é o... Como que é o nome do que eu te passei, né? Pentox, tá? Que é o pentoborato. Legal. Ou então, o tratamento com calor, com fogo, é para secar a água, é isso? O calor, o que que acontece? O grande problema, como eu volto a dizer, né, do bambu, é a quantidade de amido e a quantidade de água que ele tem na sua matéria vegetal. Quando você elimina essa água e esse amido, mais durável ele é e menos atraente para fungos, para pragas e para tudo. Mas tá? O calor elimina o amido? O calor queima o amido, ele torra o amido e transforma o amido num mineral. A água já sai naturalmente pela evaporação do calor também. Legal. E depois, mais uma prevenção é o Pentox, né, que a gente vai passar antes de instalar. As ripas que vão as telhas em cima. Tá? Então, esse o bambu moçou, por que que você não tratou com calor e fogo? O bambu moçou por conta da estrutura físico-química dele. É. Ele tem um pouco mais de lignina, tá? Isso que dá resistência e densidade. E quando você trata por imersão na solução, você preserva a lignina, mas mineraliza o amido e troca a seiva de água para sal. Então você mineraliza o bambu. Tá certo. Se você queima, a tendência da lignina, ele dá resistência, mas ele pode dar trincas ou qualquer coisa assim. Então você queimando, você está tirando a resistência natural desse tipo de bambu. Legal, tá? Bacana. Que são os Philostachys edulis, né, que é o moçô, o áurea, que é o cana da Índia, que a gente conhece muito bem, são todos da mesma família. Eles geralmente são tratados ou por cozimento, tá? Em autoclave rústica, né? Ou por banho de imersão, de solução, ou por injeção de solução, porque daí ele também, pela capilaridade interna, ele leva essa seiva para a parede do bambu. Tá certo. Ô Marcelo, o que que você vai escolher, ou o Glaucio, não sei, de piso, de madeira? Aqui já foi comprado. Qual é a madeira? Já foi definido. Vocês veem que toda a parte de vigamento já está nivelada para receber o assoalho em cima, né? Toda dentada nesses baldrames de eucalipto. Tá mesmo. E aqui nós vamos com... Glaucio, chegou a outra tábua de assoalho que você comprou? Não, cara, não decidi ainda, na verdade. Não decidiu ainda.
Não, na verdade... Se vai, na verdade, você decidiu a tábua, mas não decidiu a largura, né? Então, eu tinha decidido de 30, só que não tem mais. Aí tô vendo lá com o Tião lá. Se vou pegar de 15, o que, que eu vou fazer? Sim. É, e é eucalipto? O que, que é? É, lá é o eucalipto, né? Eucalipto tratado. Né? Tratado. É tábua de eucalipto tratado? Tábua, de 15. Assoalho. Aquele com encaixe aí? Com encaixe dentado. Ele não faz o encaixe, na verdade. Ele faz um chanfrado, é um chanfrado assim, sabe? 45 graus. Ah, sei, 45. Ele também se encaixa assim. Um monta em cima do outro. Ele, um monta em cima do outro e aí vai o prego. Tá todo certo. Aquele prego roscado, né? Ah. Que é próprio para piso, que vai fixar o assoalho nessas vigotas que já estão aí, né? Tá. Já fixadas. Posso te perguntar um negócio, Glaucio? Sim. Por que, que você optou por eucalipto? O eucalipto, na minha cabeça, é uma madeira que trabalha pra caramba, não é não? Então, é preço? É, na verdade, tô indo pelo preço agora, Chico. Porque agora a gente tá buscando economia. Eu vi também o Pinus. Tô pesquisando, na verdade, ainda. Não fechei nada, né? Ah, tá. Eu tô pesquisando também o Pinus. Só que o assoalho que a gente comprou pro outro, pra outra cabaninha... Aquela ali, né? É. Era de pinos também, mas veio um assoalho fininho demais, sabe? É, eu fiquei com medo de repetir aqui, mas grosso. Parece que agora eles receberam uma carga nova, então eu tô pra entrar em contato também pra ver, sabe? Legal. De repente eu pego o pinos também tratado, ainda não tá fechado. Mas é, a gente de bambu tenta, não tem, né? O eucalipto a gente tenta, né? Pedir aquela madeira mais seca e tudo, mas... Bravo, né? É, mas quanto antes comprasse era melhor, que já ficava então, curando aí, né? Sim, é, isso é verdade. Então tá bom, mas satisfez minha curiosidade, que era agora, que eucalipto. Esses bambus aqui, que são outra espécie, é o Dendrocalamus asper, tá? É aquela toceira, é né? É a toceira de Dendrocalamus asper, que é o primo do Dendrocalamus giganteus. É. Esse foi colhido aqui mesmo, já foi seco, agora nós vamos começar um tratamento nele por injeção. Ah, é? Porque o tanque nós já desativamos, ele vai virar um maceiro, né, para fazer o barro do pau a pique. Esses bambus excedentes vão ser todas as tramas do pau a pique. Ah, é? Né? Esses que estão embaixo, esses, né? Esses que estão embaixo. Bambusa. Que vão ser rachados no meio, alguns vão ser inteiros, para a gente fazer toda a trama de pau a pique. Isso depois que já tiver assentado portas e janelas, tá? Tá. Porque aí a gente vem preenchendo com esse gradeado e depois é só barrear. Tá certo. Tá? Então, na verdade, essa casa ela tá já do ponto de... Do meio pro fim. Processo final já. Legal. Fechamento e acabamento. Ô Marcelo, eu tô sabendo que o bambu já tá sendo utilizado para fazer piso, mas tacos e tal, tábua ainda não estão fazendo? Sim. Aqui no Brasil tem? Na verdade, o que existe aí no Brasil, né, é uma coisa aí de pouco tempo, são os BLC. O que é o BLC? Bambu laminado colado. Esses bambus laminados colados, eles são feitos com ripas de bambu agregadas por poliuretano vegetal e depois elas são laminadas. Então disso sai tábua, sai forro, sai assoalho, sai todo tipo de material, placas, chapas. Tá? Seria um compensado, não. Mas assim, a técnica de fazer? Também não. Também não. Não. O compensado desses tapumes aí que a gente usa, ele é um aglomerado de cavacos de bambu. Tá? O bambu laminado, não. Eles são ripas de bambu que são coladas e depois, com poliuretano de mamona e de bambu, tá? E depois pressionadas, cozidas a quente para dar o tratamento, para isso ficar realmente bem fundido. E depois ela passa numa laminadora que aplana ela de forma a transformar ela ou em taco, ou em tábua, ou em placa, ou em... Né? Você sabe o custo disso, não? Hoje em dia no Brasil, ela supera madeiras de lei. Tá? Então tá caro. Por quê? Por que ela supera madeiras de lei? Primeiro, altamente sustentável, né? Hoje em dia você não tem facilidade de ter aroeira, cambará e por aí afora, ipê. São madeiras caríssimas, jatobá, né? Então, essas madeiras, por que elas são caríssimas e são consideradas madeiras nobres? Por conta da densidade, da lignina, da durabilidade, da não inserção de inseto, ataque, mofo, né? Ataque e tal.
Por isso que elas são mais caras, porque a durabilidade delas é muito mais longa, esteticamente ela é muito mais bonita. O bambu, o BLC, ele supera todas essas expectativas de uma madeira nobre. Por quê? Porque em questão de estética, aparência, por exemplo, bonito, ele fica maravilhoso. Em questão de durabilidade, ele tem uma durabilidade pelo menos 3 vezes maior do que qualquer madeira de lei. E ataque de inseto? E ataque de inseto não existe. Por quê? Porque ele é tratado com poliuretano vegetal e com o cozimento na hora de ser laminado. Tá? Caramba! Então, o custo dele, por ser um material super hoje da área de arquitetura de altíssimo padrão, né? São revestimentos de parede, forros, assoalhos, pranchas para fazer móveis, né? Então ele é altíssimo custo. Por quê? Porque tem muito pouca gente que fabrica isso ainda. Na Ásia, por exemplo, isso aí é uma coisa usual já desde as construções ancestrais. Lógico que não existia tecnologia moderna, maquinário, ferramenta, polímeros que já existem, né? Muito mais avançados do que antigamente. Mas essas técnicas de agrupamento de ripa, tá? Na Ásia, elas são milenares. Tá? Caramba, olha só. Na Ásia e nos Andes, tá? Nos Andes. Peru, Equador e Colômbia. Já tem isso, né? Já tinha isso. Por exemplo, existe hoje um grande mestre na área de tensão com ripas, tá? Que ele consegue, assim, abóbadas de ripamento de bambu em vez de ser ferro, né? Ou concreto protendido, né? Ele consegue abóbadas com 20 metros de raio de área livre. Só com a tensão das ripas. Tá? 20 metros de raio. Esse é o Jaime Penha. Tá? Uhum. Ele, se eu não me engano, ele é colombiano ou equatoriano. Uma imagem aí. Mas o Jaime Penha, eu posso te mandar um material dele. A Lucy, inclusive, fez um curso com ele no Saramandala, tá? No espaço Saramandala, que é um espaço perto de Sorocaba. Tá? Que são assim, abóbadas gigantescas, como se fossem abóbadas de alvenaria pesada, tá? De concreto protendido, por exemplo, que são totalmente feitas com ripa de bambu e nem polímero vai. Na verdade, ele usa somente abraçadeiras de alta segurança para pressionar, tensionar e depois virar esse bambu através de calor e vapores, que ele consegue transformar o bambu em arcos. Tá. Arcos ou até mesmo círculos, tá? Ele faz construções circulares hoje em dia com ripamento de bambu, que é o mesmo fundamento do BLC. Legal. Só que o BLC adicionou os polímeros vegetais, que foram desenvolvidos há pouco tempo pela indústria química, né? Na verdade é uma química biológica, né? Que eles são totalmente biológicos, eles não têm nada de petroquímico ou de qualquer tipo de minério, tá? Ele é vegetal mesmo. Então, esses polímeros não existiam, mas eles detinham conhecimentos de outros tipos de seiva que davam, então, essa junção e depois amarravam cipós que também eram cozidos e nessa seiva, e quando amarrados eles estavam moles, quando ele secava, a seiva puxava eles e dava uma tensão. Caraca. Tal que ele segurava também. Isso é tecnologia aqui da América do Sul da Ásia? Isso é tecnologia. É a mesma? É parecida? A Ásia é milenar, né? É. Se a gente for ver os andinos, né, os povos descendentes dos aztecas, dos maias, dos incas, e mesmo nossos indígenas brasileiros, que passaram, né, lá por cima, eles têm toda a estrutura social, estrutura de construção, a linguística deles é muito, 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 muito parecida, ou até alguns pontos idêntica à asiática. Pois, né? É. Então, muito provavelmente, num passado longínquo aí, houve algum tipo de miscigenação dos nativos americanos com os nativos asiáticos. Tem a teoria que eles passaram lá pelo Alasca, né? Não se sabe, existem estudos, é uma teoria, né? Mas com certeza isso acontece, porque até mesmo os alimentos, tá? Os alimentos indígenas, se você for ver a forma, os produtos alimentícios indígenas e os japoneses, por exemplo, são muito parecidos, que é a base de peixe, a base de vegetais, algas, tá? Raízes, tá?
O preparo desses alimentos, ele é praticamente idêntico, só que, lógico, o índio nativo americano, ele é um pouco mais, principalmente o nosso nativo brasileiro, ele é um pouco mais rudimentar do que o dos Andes, por exemplo. Que precisa se precaver para o frio. E ele é um pouco mais, os Andes é um pouco mais rudimentar que o asiático, que é um povo milenar, né? Milenar, eu digo de muitos milênios, né? Porque na China se constrói, se consome. A bambu é a base da economia da Ásia, se a gente for ver. Né? Você faz roupa com bambu, consome com bambu, come bambu, vitamina com bambu, purificador de bambu, até mesmo para massagem você usa bambu, carvão de bambu para tomar com água, carvão de bambu para purificar água. Isso tudo é coisa que já existe milenarmente na Ásia. E os andinos, principalmente colombianos, peruanos e equatorianos, eles têm essa pegada, sabe-se lá se por descendência ou se por know-how próprio. Mas um fato é bem, bem visível. Similaridade. As similaridades dos nativos americanos e dos asiáticos é muito grande. Legal. Né? Marcelo, você não está fazendo vivências nesse momento, né? Não estou fazendo mais vivências, por quê? Porque nós não estamos com tempo hábil. Sim. A casa, na verdade, agora estou com o meu filho e um amigo que estão começando a trabalhar comigo, recomeçando, né? O Felipe já tem uma certa experiência teórica, mas está começando a parte mesmo executiva da coisa, né? E nós estamos sem espaço. Na hora que nós começarmos a parte de gradeado e barreamento, o Glaucio, o proprietário, que aqui vai, inevitavelmente vai abrir para mutirão aqui. Tá? É. Então as pessoas vão ficar alojadas aqui de alguma forma, acampadas, sei lá, para que a gente tenha bastante gente para barrear isso aqui. É bom, né? Porque não vai ter muita parede, porque tem bastante porta, bastante janela, mas bastante vidro. Mas vai ter que fazer andar e subir o barro, né? Vai ter que ter bastante gente para fazer um trabalho rápido, eficiente e com uma estética boa. Legal. Né? Então nós vamos estar recebendo a partir dessa etapa, tá? Escuta, você também não quer divulgar seu contato ou está conseguindo pegar a nova? O meu contato, na verdade, agora, né? Nós estamos numa fase aí que já secou bem, atrasou muito a estiagem esse ano, tá? A chuva avançou um pouquinho, então eu acredito que a gente vai até setembro, outubro com secas, tá? Que é a época de colher bambu. Então nós estamos fornecendo bambu. Tá? In natura. Para bambu, sim, você tem quase. Tanto para consumo. Todas as espécies. Todas as espécies. Fornecemos mudas também, porque agora nós estamos entrando na época das mudas. Fornece tratado ou não? Tratado não, mas a gente vai e trata em loco e ensina a pessoa a prosseguir o tratamento. Tá. E daí acompanha. Tá? Mas obra você pega, hein? Obra também. Então, obras desde que tenham prazo. Porque eu estou terminando essa obra, tem uma outra obra do Santo que está em fase de término também, né? Que lá já está, já limpamos. Então é para o ano que vem, né? Tem duas em Monteiro Lobato, que uma está terminando efetivamente, a outra está em fase de início, e tem uma outra que está entrando em Pouso Alegre. Mas como eu disse, nós estamos ampliando a nossa equipe. Essa equipe, gente, eu quero que vocês entendam, voluntário é uma coisa, tá? O voluntário, para ele ser voluntário, ele tem que ter aptidões. Eu não vou ser voluntário, por exemplo, de cozinheiro, se eu nunca fiz nenhum café. É. Né? Então, o voluntário que vier... Tem alguma coisinha, em, né? Qualquer alguma etapa, ou quiser aptidão. Ser... Qualquer aptidão na área, tá? É. Ele pode se agregar à equipe? Pode, desde que ele tenha experiência. Porque nós estamos precisando de gente, essa pessoa vai ser posta à prova aqui nas obras que estão em andamento durante 15 a 20 dias. Depois disso que a gente vai designar se ela tem condições de assumir alguma coisa. Legal. Numa nova obra que estiver entrando. Mas serve, tá? Boa vontade e curiosidade? Boa vontade e curiosidade serve também, tá? A gente aqui... Desde que seja com totalidade, né? Completamente assim, liberal mesmo, liberalista, né? Mas a pessoa tem que entender o seguinte, nós não nos comprometemos com alojamento, com alimentação, com qualquer tipo de imprevisto ou acidente. A gente instrui a pessoa, porque aqui tem, nós estamos no meio da mata, né? Num lugar íngreme. Então a pessoa tem que ter esse tipo de responsabilidade e comprometimento consigo mesma. Legal. E com os outros que estão trabalhando em equipe. Tá? Tá.
Desde que isso aconteça, e a pessoa tenha experiência realmente, nós estamos ampliando a equipe. Legal. Mas isso é tudo questão de conversa. Triagem. Existe uma triagem, uma entrevista. Existe depois uma fase de reconhecimento e de aquecimento da convivência. E depois, efetivamente, a gente vê para onde isso vai. Tá? Macaco velho já, né? É, porque é complicado. Lidar com... Hoje em dia, é o que eu digo, o pior recurso que se tem para trabalhar é o recurso humano. Ele é o mais complicado. Você subir essa ladeira com tora nas costas é fácil em comparação a você lidar com o recurso humano. Porque o recurso humano, ele é bastante instável, uhum. Ele tem a vida pessoal dele e ele tem o ego dele também, que conta sempre, né? Ou seja, cada um tem a sua personalidade, a gente aqui brinca, né? Todos são necessários, mas desde que haja uma união harmoniosa entre as pessoas. Legal. Né? Existe um conceito budista, né? Eu sou budista há quase 40 anos, de Itai Doshin. O que é Itai Doshin? Unicidade harmoniosa. Unicidade entre as pessoas e entre os grupos de pessoas e o seu meio. Ela tem que ser uma união e uma unicidade harmoniosa para que ela seja produtiva. Senão ela, né, não tem união, não tem unicidade, não tem colaboratividade, não tem resultado. Né? Marcelo, esse do posto, você vai dar seu número, posso botar seu zap? Pode colocar meu zap, você já tem, né? Já tem, é o que tem. A gente conversa, né? Também pode colocar aí o link da nossa página no Facebook. Agora, o Felipe, que é meu filho, e o Bob, que estão começando a fazer parte da equipe, também estão promovendo um Instagram, tá? Ah, onde legal. Nós vamos lançar toda uma coisa mais profissional, então, que é o Terra Taquara. Ainda não está no ar. Bonito nome, tá? Terra Taquara. Terra Taquara, Sonora. Tudo junto, tá? É. Então nós vamos ter mais esse canal de informação também. Beleza. Tá? Além do grupo, da página e do WhatsApp, que eu lembrar sempre, tá? Esse WhatsApp, assim, gente, a gente tem que ter bom senso, porque eu tô numa correria danada. Mensagem de texto objetiva. Muita mensagem de texto objetiva e sobre questões profissionais, tá? A gente conversa uma hora ou outra com um com o outro, mas assim, a coisa tá tomando um vulto aí de gente tentando falar toda hora e quer conhecer e quer visitar, que a gente não dá conta. Eu não tenho uma assessoria de imprensa ainda, infelizmente, não tenho secretária. Sejam inteligentes, né? Se vocês querem ser lidos, sejam objetivos. Né? Sejam objetivos e assim, para tratar de assuntos realmente relevantes. Tá? Ou seja, eu quero fazer parte da equipe, as minhas aptidões são... Ou eu quero ter uma construção, ou eu quero o fornecimento de bambu, eu quero adquirir os bambus. E aí a gente conversa. Fora disso, conversas realmente assim banais, tentem entrar em contato pelo grupo ou qualquer coisa assim, para a gente ter uma primeira contato e depois a gente vê, né? Porque se realmente precisa, gente, né? Não é questão de ser chato ou nojento ou arrogante, mas não dá tempo, tá? Eu entendo, não dá perfeitamente tempo, te dou razão. Não dá tempo, é loucura, tempo. Sabe? Legal. A gente está com bastante demanda, as coisas estão prosseguindo, nós estamos com bastante obras, tá? E ampliando a equipe, então essas coisas todas demandam tempo, muito, muito tempo. Eu, para vocês terem ideia, eu acordo 15 para 5, 4 e meia, 15 para 5, eu estou acordando. Às vezes é 8 e meia, 9 horas da noite, eu estou tratando de assunto de obra ainda, de material, de projeto, de consultoria e tudo mais, tá? Legal. Marcelo, obrigado então. Vou ver se tem alguém aí que quer conversar. Pode conversar com eles. Ô Nilson, o filho do Marcelo não quis falar? Ele é meio tímido, ele, né? Ele é meio... Não, acho que ele é tímido, não. Ele não quer falar, não sei porquê. E aí o Marcelo estava conversando comigo que tanto você como o Rafael, que a gente já entrevistou aqui nas outras duas vezes, né? Vocês estão acompanhando o Marcelo de outras obras e vocês vão ser promovidos a supervisores. É verdade. Como é que você está sentindo isso? Isso aí que é uma coisa que você queria mesmo? Como que é isso? Era a vontade que eu queria, né, cara? Porque, né? Como a execução é melhor, vai subindo de cargo e assim a gente vai instruindo as pessoas que vai vindo trabalhar com a gente, ensinando e tal, aprender uma novidade boa pro lado de cá, né? Você já ensinou então, alguém? Bom, por enquanto não, né? Porque não. Agora eu tô começando a evoluir agora nessas coisas agora. Mas os novos que aparecem, o Rodrigo, você não ensinava as coisas? Ah, os que não tá vindo agora, isso, as mulheres que tá vindo, eu tô ensinando, o rapaz que tô ensinando também já ele. Também. Tô ensinando ele. Então. Ensinou, fala o outro rapaz noirinho também, o.
É. Esqueci o nome dele agora, mano. Ah, então, o que é amigo do Felipe? É, tô ensinando os dois. Ah, você tá ensinando? Tô ensinando os dois, mexer com máquina, cozinha. Filho do Marcelo. Ensinando isso também. Que legal. E o que você tá sentindo de ensinar? Você se sente mais importante, não? A gente sobe um pouquinho mais de alegria, né, cara? Uma oportunidade a mais, a gente vai tendo. É. Aí a gente vai se animando mais. Aprendiz que a gente ensinou, as pessoas ensinou pra gente, e a gente tá passando pros próximos agora. Que legal. Porque o sol bate pra todos, né? Assim vai a vida da gente. É isso aí. Não é não? Escuta, Nilson. E a sua casa? Eu não sei se eu já te perguntei isso da outra vez. Já perguntou. Acho que eu já perguntei. Já. Eu nem lembro o que você respondeu, então respondi. Tô perguntando de novo. Então, antes eu morava na casa de pau a pique mesmo, agora eu moro em casa de alvenaria, mas futuramente eu penso de fazer esse projeto também aqui. De bambu? De bambu também. Mas você conhece outras técnicas, né? Porque essa não é muito fácil, porque você não. Vai ter que arrumar esse bambu, bambu tem que dar o tratamento e tal. Agora, se for um pau a pique, é esse bambu de moita aqui? É rápido. É rápido. É rápido. Aí, então, só os stays, só fazer a gradinha, colocar lá e soltar o bar. Não é tão... Como é que diz? Trabalhoso. Trabalhoso e tão... custoso também, porque você vai ter que arrumar as químicas. É verdade. Pra fazer, né? É, de pau a pique normal, o custo é zero, né? E assim já não custa mais, né? Olha lá, agora, gostei de você falar, pau a pique normal, o custo é... É menos, né? E as que já custa mais, né? É, não, que se é mais... tiver terra e bambu é zero, bicho. É zero, é verdade. Se amarra... tiver na terra mesmo, o dono tiver na terra, ali é zero. É verdade, é zero. O cipó e tudo, né? O ideal mesmo, você falou, é o cipó mesmo. É. Dá umas torcidas nele pra ficar molinho, manejar ele. É. É isso aí. Que legal. Entendeu? Você andou vendo no meu canal, tem aquelas casas que é de terra ensacada. É, eu vi. O que você achou aquilo? Você achou que é firme? É um projeto bom e vai pra você. No meu ponto de vista, muro de arrima e ele, eu sou mais fazer só o saco socado. Só com saco. Não aquela fita comprida. Não, mano. Aí você vai pôr no saco, vai fazer uma escada, depois vai encaixando ele de novo. Tá. Entendeu a jogada? É isso aí. Muro de arrima. Muro de arrima mesmo. Pode ser até de 7, 8 metros de altura. Vocês fizeram lá no Souza, né? Lá no Souza foi que fizeram, mano. Lá foi ele. Você não foi você? Não foi eu, não. Lá não foi eu, não. Tá certo. Entendeu? Mas saí. Então, mas você não gostou daquela linguiça que enche de terra? Cara? Ah, aquela meio complicadinha, né, cara? Achou complicado. O saco já é melhor, mas dá mais firmeza, do meu ponto de vista, né? Talvez, mano. Mais fácil de arrumar também. Mais fácil, mano, de ajeitar porque aí. Porque o saco fica sendo como um tijolo, é um tijolo, né? Cara. Mais ou menos, bom. Né? É bom mesmo. Mas olha, eu quero te dar os parabéns e dizer que eu tô alegre igual você, porque eu gosto de ver vocês são pessoas assim que vieram da roça aprendendo essas tecnologias modernas, cara. É legal mesmo, eu tô felizão mesmo subir de cargo, né? Eu, rapazinho que meu. Tá... Vai ganhar mais? É, vou ganhar mais, né? Mais serviço, né? Mas tá bom. Mais responsa. Mais responsabilidade. Legal, obrigado, cara. Valeu. Tudo isso aí. Falou. Vai, você agora. A sua. Vamos falar? Vai, mano, troca uma ideia de... Não, eu quero que você venha aqui por causa do barulho. Vem lá. Ô, Rafa, eu tava conversando com o Nilson, que vocês dois... Aliás, eu dei os parabéns pra ele, tô dando pra você também. Beleza. Vocês dois estão subindo de cargo. Sim. Porque eu acho que vocês fizeram um estágio bacana, vocês aprenderam, né? Graças e agora a Deus. Vocês vão ficar com a responsabilidade de Verdade. Ensinar os novos com que estão chegando. O próximo. E eu quero saber o que você está sentindo nisso aí. Ah, muito bom, né, cara? Animação, alegria e muita firmeza, e é isso aí, né? E mais experiência que a gente pega, né? E no fim do mês a paga é melhor também. A paga é melhor e tudo de bom, né? A gente já conversou isso com o Marcelo ou não? Já tá acertado. Tá tudo certinho. É a partir da próxima obra? Isso. Que legal, cara. Show de bola. E eu perguntei pro Nilson o negócio da casa, né? Eu não lembro se eu perguntei pra você, nem lembro o que você respondeu. Se você for fazer uma casa pra você, vamos supor que hoje você tá com o terreno e tá com o dinheiro, o que você faria? Do que material? Ah, eu faço desse material mesmo, de pau-pique, né? O bambu mesmo. Projeto muito bom, né? Ótimo. É, então, o pique eu acho que é o mais fácil, né? É o mais na fácil. Natureza aí, é, né? Com certeza. E é bom, né, cara? Estrutura boa e firme e forte, né? Dá um e acabamento que acabamento fica parecendo... legal, joia, show de bola. Você já pegou essa parte do reboco? Sim. Já pegou também? Tudo. É? Tudo praticamente, né? A gente já tem você um já dono. Você já fez? Já. E que obra que você fez? Não nós começamos fazendo o Sandro, vai. Então, mas é o seguinte, no Sandro não teve reboco, não né? Não teve reboco, né? Mas o que que acontece? Hoje a gente já tá sabendo de tudo já, né? Do começo ao fim, né? Entendeu? Mas a gente... O Marcelo já te ensinou, então? É, o Marcelo já passou tudo pra nós, então ele dá aula pra isso. Ah, entendi. Então a gente já tem um dom de fazer, né? Beleza. Rafa... E é esse projeto aí mesmo.
Obrigado, parabéns. Show. Viu? Valeu, tudo de bom. Você só pode se esconder aí dentro, né, de vergonha? Não, imagina. Valeu. Legal. Aí.